Agora vejam vocês o que o Lula, ex-presidiário, chefe de esquema de corrupção e abortista, falou sobre o 7 de setembro com a participação do nosso presidente e, mais do que isso, do povo brasileiro. Aliás, Dilma, eu não sei se você viu na televisão. Foi uma coisa muito engraçada que no ato do Bolsonaro parecia uma reunião da Ku Klux Klan. Só faltou capuz, porque não tinha negro, não tinha pardo, não tinha pobre, não tinha trabalhador. O artista principal era o velho da van, que aparecia como se fosse o Louro José, participando ativamente da campanha do Bolsonaro. Pronto, volta aqui. Agora, olha só. O ex-presidiário Lula, olha pra minha cara. Baiano, olha a cor da minha pele. Embora isso pra mim não importe em nada. Sou da origem, de origem da periferia, Salvador, Bahia. Sabe onde é que eu tava? Em cima do trio no 7 de setembro, puxando uma multidão do povo baiano em prol e em apoio ao presidente Jair Messias Bolsonaro. Então para de falar bobagem. O ex-presidiário, Ku Klux Klan faz parte aí, é dos seus modus operandes, das suas práticas junto com o PT, dos criminosos que andam com você. Respeite o povo brasileiro, respeite os milhões de pessoas que foram para as ruas, inclusive no meu Nordeste, aqui na Bahia. E vamos seguir firme e forte, porque o povo brasileiro escolheu é Jair Messias Bolsonaro no primeiro turno. E você, o Lula, em breve vai voltar para a cadeia. Patriotas,